Eu pedi para Carol o espaço, primeiro para parabenizar essa iniciativa que já vem se mantendo há 3 anos, né? Iniciamos lá em Limeira e está tendo uma repercussão muito legal. Eu acho que é muito importante. E, além de tudo, está conseguindo agora já eleger uma presidente para a nossa sociedade. Acho que é um passo bastante grande. A sociedade com mais de 50 anos ainda não tinha uma presidente mulher assumido a nossa instituição. Tivemos várias guerreiras nas diretorias, mas nenhuma tinha ainda assumido a presidência. Espero que vocês tenham votado em massa na Carol. Se ainda não fizeram, acho que ainda dá um tempinho. Senão já fechou a votação. Mas eu queria agradecer o espaço, Carol, parabenizar vocês mais uma vez por essa iniciativa. Eu quero ouvir a Gabriela, que eu não conhecia ainda, mas acabei conhecendo, e a Regina, que é a minha companheira de vida aí na PO. Ela ainda estava fazendo mestrado, eu já estava fazendo doutorado, só para dizer que eu sou bem mais velho que ela. Então a gente tem uma contemporaneidade parecida na Unicamp e muitas conversas jogamos fora numa escada que tinha na Unicamp. Muito bom revê-la, Regina. Uma delícia poder estar aqui com vocês. E eu tenho que fazer uma questão regimental, como nós chamamos a Assembleia para a primeira chamada às 5h30, e depois teve alguns problemas de slot aqui no evento, e nós vamos ter que jogar a Assembleia um pouquinho mais para adiante. Eu conversei com a Carol, vocês já fazem parte da Assembleia da Sobrapo, que está iniciando. Então, nesse momento, eu abro a primeira chamada. Quem já tiver acesso à sala da Assembleia, eu pedi para o Cristiano Torresan abrir. Então, já pode ir lá registrando presença, etc. Sem problema nenhum, com calma, com muita tranquilidade, que a gente ainda vai ter o cluster das mulheres, mas a palestra do Von Zuben, logo na sequência, que também vai fazer parte da Assembleia. Então, mais uma vez, parabenizo a vocês da organização, a todos os que participaram do evento, dando essa colaboração, e principalmente a vocês que têm feito esse cluster que está trazendo cada vez mais mulheres para dentro da nossa sociedade. Isso é muito importante, e é muito importante tirar esse estigma, né, que mulher não serve para a área das exatas. Muito pelo contrário, são as mais criativas, são as que mais se dedicam e são as que têm as melhores ideias dentro da PO. Então, eu tenho uma satisfação muito grande de ter aqui hoje no cluster como palestrantes, né? A Lu, que foi uma pessoa que começou comigo na área de PO, lá também há bastante tempo, não vou falar quanto, mas eu estava começando como docente lá em Santa Maria. E a Regina, que, como eu já falei, foi minha colega aqui. E Gabriela, sinta-se muito bem acolhida aqui pela sociedade e espero que a nossa parceria contigo, com o Mercado Livre, seja muito frutífera, porque eu vou ser o tesoureiro da Carol, tá? Então, nós precisamos fazer crescer o nosso caixa. Então, uma felicidade muito grande estar aqui e um ótimo evento mais uma vez para vocês. Carol, tá contigo e eu fico bem Tá bom. quietinho escutando. Tá bom. Então, eu vou fazer uma introdução bem rapidinha, né? Já vou passar a palavra para as colegas. Bom, acho que todos devem estar vendo já um slide bem, bem breve. Tá vendo Bem-vindos. ainda não, Carol? Tá, não? Então, demora Ainda aqui um não. pouquinho. Eu não tô. Demora Ainda não. ainda, talvez. E agora? Para mim já está aqui Não. como se estivesse aparecendo. Não. Não, Tá ainda não? não. Vou colocar de novo, gente. Eu acho Fecha. que é melhor. Eu vou começar do zero. Acabei de testar, deu certinho. E aí, na hora, vamos ver.
E agora? Tem que Ainda não. escolher, vai na setinha do share screen, tem uma setinha para cima, Carol. Escolhe qual é a tela que tu quer Já compartilhar. escolhi. Pode ser isso. Já escolhi. Estava aqui, ok. Senão, eu Tudo peço para a pronto. Suzana fazer para mim, porque eu, talvez ele acabou de compartilhar e não sei por que parou. Mas para mim dá uma ideia de como se tivesse já Posso? compartilhando. Quer que eu tente? Tente para a gente não perder tempo. Acabamos de fazer e deu certo, não foi? Vai Ok, posso. entender. Vai ser bem breve. Espera aí, calma. Deixa eu colocar já no modo apresentação aqui. Só um minuto, agora é minha vez de ficar enrolada aqui no negócio. Bom, gente, mas Compartilhar, assim, né? eu já agradeço, né, de antemão a participação, né, das nossas palestrantes, né, da professora Luciana, que vai fazer, vai falar um pouco, né, sobre alguns números daqui na América Latina, né, da Gabriela, da Regina. Daqui a pouco a professora Maristela vai fazer uma introdução, né, das nossas palestrantes. Então, Suzana, pode E passar? agora? Tá Tá ótimo, vendo, já né? está aparecendo. Pode passar o slide, por favor. Só lembrando, né, o Espera aí. nosso objetivo aqui no Cluster das Mulheres é justamente incentivar, né, as jovens pesquisadoras, mulheres, a atuar, né, na área de pesquisa operacional, na área multidisciplinar. Então, o que a gente quer é discutir ações de atração, né, e manutenção das mulheres na pesquisa operacional. E esse espaço é de todos, né? Para que a gente possa discutir, para que a gente possa compartilhar um pouco de experiência, né? E a gente tem visto que está aumentando a quantidade de projetos, né, nessa área, de projetos de incentivo, né, à atuação mais forte da mulher. Passa, Suzana, por favor. Nosso cluster, né, ele teve a primeira edição em 2019, né? Então, nossa sociedade é uma sociedade, né, já mais antiga, mas em 2019 a gente teve o nosso primeiro, né, cluster, que foi, nesse momento a gente fez uma rápida homenagem à professora Anaí, e a gente trouxe um pouco dos números, né, da evolução da Sobrapo, dos SBPOs, a participação das mulheres no SBPO. No ano passado a gente teve, né, um evento com a Graça e a Esperança da IFORS, que falou um pouquinho também sobre, né, as mulheres na pesquisa operacional. Pode passar, Suzana. E esse aqui é rapidamente só alguns números, né? Então, o percentual de participação das mulheres, ele tem crescido, tá, parece que está estabilizando, né? Mas isso também, né, a gente percebe que esse ano, né, estamos no momento de pandemia, então ficaria um pouco mais difícil da gente comparar, né, o que está acontecendo nesses anos com o que aconteceu no passado, mas eu acho que a nossa tendência vai ser ainda de crescimento, mas isso demonstra que a gente ainda precisa agir um pouco mais, atrair um pouco mais de mulheres, tá? E aí, o último slide é a nossa agenda de hoje, né, que a gente vai ter então uma abertura com uma palestra da professora Luciana, né, falando um pouquinho sobre esse espaço aí das mulheres na pesquisa operacional, e depois mais duas palestras que eu já agradeço de antemão, né, da professora Regina Berreta e da Gabriela Furtado. Então eu passo já, por conta do nosso tempo, a palavra para a professora Luciana, né, dividir um pouquinho com a gente essa experiência, né, essas informações, né, sobre a atuação das mulheres aqui na América Latina. Então, já vou começar compartilhando tela. Que não era essa tela que era para compartilhar.
8. Dia de dar problemas com essas coisas. Deixa eu abrir de novo aqui. Não sei o que, que aconteceu. Vamos ver se agora tá. Olha só. Não tá compartilhando. Tá vendo? Luciana, vamos, aconteceu a mesma coisa. Engraçado. Tava a tela toda, tenta abrir. Coloca já no modo de apresentação. Coloca já no modo de apresentação e aí você seleciona a apresentação. Foi assim que eu consegui. Eu estou no modo apresentação aqui, vem aqui. Só um pouquinho. Vou tentar mais uma vez, olha. Que coisa. Manda para a Suzana qualquer coisa, Luciana. Eu vou fazer o seguinte, eu sugiro que passem para... Que a gente siga, porque a gente vai ficar tentar resolver aqui e vai tomar bastante tempo. Eu posso tentar o meu? Vamos ver. Vocês conseguem ver o meu? Sim, a gente está vendo. Então, a gente... Quer que eu apresente, né, agora e depois a Luciana? Isso. Eu acho que a gente poderia fazer essa inversão, né? Eu vou introduzir a Regina, que é um prazer, né? Introduzir a Regina, ela é graduada em matemática aplicada e computacional pela Unicamp. Ela fez mestrado e doutorado na engenharia elétrica, sob orientação, né, do professor Paulo França. Passou uma temporada aqui na USP de São Carlos, né, com a gente, no nosso laboratório de otimização, onde que a Gabriela fez o mestrado, já dando spoiler. Eu não vou falar mais, porque ela vai falar sobre a trajetória dela, a jornada. Então, não posso dar spoiler. Regina, foi um prazer. Muitíssimo obrigada pelo convite, Maristela. Eu estou muito, muito feliz de estar presente aqui com tantos amigos que eu não vejo há muito tempo. Muitas saudades, obrigada mesmo pelo convite. Eu vou, em 15 minutos, eu vou tentar contar um pouco para vocês, um pouco da minha trajetória profissional. Então, como a Maristela disse, né, eu fiz Unicamp, matemática, licenciatura, aplicada e computacional, e também mestrado e doutorado na área de Operation Research, pesquisa operacional, mas na engenharia elétrica da Unicamp. Depois disso, eu consegui uma bolsa da FAPESP, de jovem pesquisador. Passei 2 anos em São Carlos, onde eu dei aula na pós-graduação na USP de São Carlos e também na Federal, junto com o Reinaldo Morabito. Orientei algumas teses de mestrado e também tive algumas teaching-only positions em algumas universidades privadas no estado de São Paulo. Eu também conheci meu marido na Elávio, e não fui o único casal formado nessa Elávio. Se vocês não sabem o que é Elávio, é a Escola Latino-Americana de Verão de Investigação Operativa, e isso no Brasil. Quando foi? Em 2001, a nossa filha nasceu, e aí começa aquela... talvez seria interessante passar um tempo fora, e a gente tinha possibilidades de ir a vários lugares, mas apareceu uma oportunidade na Austrália. Aí, a oportunidade da Austrália era o único país que eu nunca tinha ido na minha vida. E, vamos, tirei licença da minha posição no Brasil e viemos para a Austrália. Então, em 2002, em setembro, nós viemos para a Austrália para tentar passar uma época, mudar, a gente não sabia no momento. Foi bem desafiador a viagem. A gente tinha eu, meu marido, nossa filha de 1 ano de idade, 4 malas de 32 quilos cada, uma delas com uma frigideira, 7 bagagens de mão, que eu não sei como nenhuma aerolínea parou a gente, acho que tinha um dó, e eu carregando a minha filha e meu marido, que parecia uma árvore de Natal, carregando as 7 bagagens de mão. Eu quero compartilhar um pouco essas coisas, porque realmente é desafiador. Só para quem mudou de país sabe como é difícil. A Luciana comentando que não tem uma mesa, a gente sabe bem como é isso. Então, chegando na Austrália em 2002, antes de começar realmente a trabalhar na universidade, quais são os challenges, né?
Você não tem documento nenhum. A única coisa que você tem é um passaporte. Alugar uma casa, comprar um carro, você não tem passado. Então, as pessoas não confiam em você para você conseguir passar na frente. Child care, que é, tem 3 child care dentro da universidade, mas ninguém disse a gente que tinha que pôr o nome num waiting list. Então, a gente ficou meses esperando vaga para a Ana Clara. Australian accent, oh my God. Australian accent in my own accent, não? O meu sotaque e o sotaque dos australianos. Quando eu comecei a dar aula, muitas vezes eu me sentia constrangida e pedindo para os alunos, ai, você podia repetir a pergunta falando bem devagar, por favor? Então, era muito challenge no começo. Professional network. Pesquisa operacional na Austrália não é forte. Então, eu realmente senti falta de uma Sobrapo, não? De um network que eu realmente perdi nisso. E a Austrália é do outro lado do mundo. Aonde eu estava naquele momento era a Faculdade de Engenharia e Built Environment. Eu era uma das poucas mulheres ali ao redor. Um dos desafios que realmente eu já desisti é entender cricket. Aqui, verão, é tudo cricket, everywhere. E realmente desisti, não consigo entender. Mas, realmente, o senso de comunidade na Austrália é super seguro. Como vocês veem a foto aqui atrás, é muito bonito. É muito family-oriented, muito family-oriented mesmo, e tem high living standards. Não compensava uma coisa com outra, mas o começo foi bem, bem challenge. Como vários de vocês que já moraram fora sabem como é mudar de país. E a gente estava com uma filha de 1 ano. Aí comecei a dar aula, consegui uma vaga de professora na Universidade de Newcastle. Na verdade, eu comecei como lecturer. E as primeiras vitórias é que em 2003, muito rápido, hoje em dia é muito difícil, a gente conseguiu residência permanente, o que faz com saúde e educação ser de graça. Apesar do meu acento, do my accent, não? E dos australianos, eu tive, entre 2003 e 2005, um muito bom feedback dos estudantes e acabei sendo até recomendada para um award de teaching. Aí, em 2005, eu tive os meus primeiros projetos de pesquisa aprovados na área de bioinformática, e aqui é uma coisa que eu queria share, não compartilhar com vocês. Eu sou da pesquisa operacional, mas você tem, eu acho que a gente tem que fazer escolhas na vida e com as oportunidades que você tem ao redor. A pesquisa operacional que eu fazia no Brasil, aqui não tinha muito espaço. Então, os meus skills de otimização combinatória, heurísticas e meta-heurísticas, que é a minha área principal, eu acabei focando na área de bioinformática. E aí consegui um projeto grande, funded, que não conseguiria na minha área tradicional. Eu fui uma das co-founders de um centro de bioinformática, Biomarker Discovery Information-Based Medicine. Por 10 anos a gente trabalhou nisso. Sempre com essa coisa, no meu caso, otimização combinatória, heurísticas e meta-heurísticas, programação inteira, mas obviamente trabalhando com pessoas que sabiam muito sobre machine learning, porque é muito importante na área de bioinformática. E acabei ganhando também um fellowship de teaching learning, e em 2007 também eu fui promovida para senior lecturer. Então é lecturer, senior lecturer, associate professor e professor na Austrália. Aí minha pesquisa nessa época, quer dizer, eu peguei essa skills de otimização combinatória, heurísticas e meta-heurísticas e foquei na área de bioinformática. Trabalhei muitos anos na área de análise de gene expression, large, very large data analysis, visualization, problemas de clustering e de community detection. Na verdade, meu último aluno do Brasil, quando o Brasil dava bolsa de doutorado ainda, para a gente que ia no exterior, foi em Community Detection em 2018. Aí, quando, em 2011, mais ou menos, aí começaram algumas outras oportunidades na vida. De novo, é uma questão de oportunidades na vida e as escolhas que você faz, né? Em 2011, o nosso departamento, está escrito lá Discipline, mas Discipline use aqui como se fosse um departamento no Brasil. O Departamento de Computer Science e Software Engineering estava indo meio mal e acabaram me oferecendo ser chefe desse departamento.
Foi muito challenge no começo. Eu era uma das únicas mulheres nas reuniões ao redor da universidade, com o inglês macarrônico, que até hoje não é que melhorei muito o inglês, mas eu expandi muito meu network. E, na verdade, em 3 anos que eu fui chefe de departamento, liderei várias iniciativas, e o departamento, que era um dos últimos em termos de student satisfaction na universidade, foi para o top, foi para o segundo melhor. Então, apesar de ser muito desafiador, sair do meu comfort zone, não? Eu ganhei muito respeito ao redor da universidade nesse sentido. Acabei tendo várias oportunidades em termos de leadership. Eu fiz um programa de 1 ano de Academic Women Leadership, ganhei, sempre fazendo pesquisa, ganhei um Award de Excellence in Research, também tive um Fellowship Career Enhancement, que eu usei metade para realmente melhorar my leadership skills e a outra metade para pesquisa. E essa foi muito bom, porque eu pude ir nos Estados Unidos e visitar várias universidades e abrir caminho para colaboração internacional. E acabei sendo promovida para Associate Professor em 2013. Desde então, eu sempre estou em algum leadership position. Eu fui Deputy Head of School, participei do Academic Senate de muitos anos. E em 2014 apareceu uma oportunidade que eu fiquei muito feliz, que voltando um pouco para o meu original, digamos, área de pesquisa, na área de pesquisa operacional, eu fui investigador-chefe de um projeto muito grande, de quase US$2 milhões, na área de Food and Beverage Supply Chain Management. Então, eu fiquei muito feliz com isso. E acabei sendo promovida to professor, por várias outcomes em pesquisa. Esse projeto realmente me ajudou na promoção. Minha pesquisa nessa área de food industry, e isso volta ao pesquisa operacional que eu fazia no Brasil, de novo, desenvolvimento de mathematical models, otimização combinatória, heurísticas e meta-heurísticas, mas agora no problema onde os produtos são agri-fresh or food, que depois de um certo tempo estraga, mas trabalhando no inventory management, lot size and scheduling. E eu trabalhei com uma empresa muito grande aqui de maçãs na Austrália, em termos de melhorando o inventory management deles, e os resultados foram muito bons. E, na verdade, por causa desse trabalho, eu acabei sendo convidada, fui invited keynote speaker da IFRS desse ano, que infelizmente foi online, não, Maristela estava lá, e foi na South Korea, e eu estava realmente querendo ir lá, mas, bom, after COVID, a gente volta a viajar, né? Bom, e aí, quando eu cheguei a ser professor, voltando à pesquisa operacional, eu tenho essa coisa de sempre querer alguma coisa, procurando um novo desafio. E para mim, por causa da minha trajetória, sendo mulher, como vocês todas devem saber, no ambiente que a gente está mais homens ao redor, e eu ainda sou agora estrangeira mulher latina num país de língua inglesa, eu sempre essa gender equity, eu queria fazer algo. É uma área muito close to my heart. Em 2017, eu fui uma das co-founders, junto com 6 outras mulheres da universidade, a um projeto que é um Hunter Women in STEM. E a gente começou em 2017. Hoje a gente já tem 14 indústrias dando funding, dando dinheiro para a gente, funding nosso projeto. A gente run 10 Weeks School Outreach Program em várias escolas públicas na região onde eu moro. Hunter, na verdade, é o nome da região onde Newcastle is. A gente formou um network de professional women in STEM. Não sei se vocês usam muito STEM, mas STEM é Science, Technology, Engineering, Mathematics. E a gente organiza muitos eventos, seminários, e está crescendo muito. A universidade usa muito a gente para fazer propaganda, na verdade. E a gente já conseguiu quase US$500.000 de indústria fundando o nosso projeto.
E a gente acabou ganhando um Equity, Diversity and Inclusion Award da universidade por causa desse projeto. É uma coisa que eu me dedico muito hoje em dia. Em 2018, na verdade, eles resolveram ter Assistant Dean of Equity, Diversity and Inclusion, e eu apliquei, ganhei, fui a primeira nisso. Então, meu trabalho, parte do meu trabalho, eu diria que 2 dias por semana, pelo menos, é na área de Gender Equity, e eu trabalho muito em desenvolvendo, recomendando, implementando diferentes iniciativas. Obviamente, na área de computação e engenharia, sou muito Gender Equity focus, mas o meu trabalho é equity em geral. Então, inclui LGBT+, disability, indigenous, and low social economic background. Então, para mim, essa parte é muito importante para mim. E eu acabei ganhando individualmente também um award de Gender Equity no fim do primeiro ano que eu fui assistant dean por causa das iniciativas que eu criei dentro da Faculdade de Engenharia. Bom, mas aí você fala, nossa, que legal, né? Mas eu também quero compartilhar com vocês que it's not only flowers, right? Estresse, ansiedade, eu tenho problemas de insônia. Quantas vezes eu acordei à noite dizendo, meu Deus do céu, o que eu estou fazendo aqui? Eu não sei nada disso, vão descobrir que eu não sei, que é o tal do imposter syndrome, né? Que hoje eu sei muito sobre isso. Então, essa coisa sempre anda um pouco comigo, apesar de eu aceitar novos desafios. Não é tudo tão simples e fácil, não. Será que eu não devia ter passado mais tempo com a minha filha? Sempre tem essa mom's guilt do nosso lado, né? E, na verdade, depois do COVID, o higher education, educação universitária na Austrália tem passado por um momento de shake-up. Eu tive que apresentar para o meu próprio trabalho esse ano, eu tive que aplicar para o meu trabalho, ganhei, mas foi um tempo de muito estresse esse ano por causa disso. As universidades na Austrália estão mudando muito. Apesar de eles estão diminuindo as posições superiores, eles estão contratando muita gente a nível de lecture. Inclusive, eu vou pôr o link aqui para vocês, porque nós temos várias posições abertas. Vocês estão pensando em vir para a Austrália. Bom, a vida continua. Continuo trabalhando muito, os objetivos de vida vão mudando, a gente tem que fazer escolhas, e, na verdade, eu penso muito nisso hoje em dia, sabe? Eu acho que a gente tem que fazer escolhas, a gente tem que fazer o que a gente pode, da melhor maneira que a gente pode, com as oportunidades que aparecem na nossa frente. E sempre com um pouquinho de estresse, ansiedade e imposter syndrome, não? Minha filha está com 20 anos agora, está estudando, não aqui, está estudando em Canberra, e quer ser acadêmica. Então, quer dizer que eu acho que tudo que a gente fez não a assustou. E eu queria, de novo, agradecer. Esse é o link dos trabalhos, que eu não sei se dá para ver, mas se alguém tiver interesse de saber as posições abertas, por favor, entre em contato comigo. E essa é uma das minhas fotos favoritas de Newcastle. Muitíssimo obrigada. Gina, a gente que agradece, uma belíssima carreira. Uhum. E o Felipe está dando uma mãozinha, né? A gente pode abrir, né, para perguntar. Eu só aplaudi como cegos. A Regina merece. Obrigada, alguém Felipe. Quer comentar, falar alguma coisa, né? A gente pode interagir, né? Olhando a apresentação, acho que a gente ficou assim, né? Saziada com a apresentação, não falamos, mas podemos, né, abrir essa pergunta. Alguém tem algum comentário? Eu não vi nada no chat, né, se alguém falou alguma coisa. Eu adorei o vídeo, adorei. Queria perguntar uma coisa. A Rosiane coisa. Ali? A Lu, pode fazer, porque tem a Rosiane e o cara. Eu não sei se a gente faz em alto, assim, ou... Regina, eu acho que um sentimento que eu tive, eu já falei com várias outras mulheres, ai, vi o Carlile aí, que legal, que quando a gente começa a atuar, eu também tenho participado de assim, discussões sobre meninas nas áreas exatas, mulheres nas áreas exatas, e muitas pessoas rejeitam esta conversa, e eu confesso que eu também já fiz isso. E eu aprendi a entender e me perguntar a importância dessas conversas,
tu vê essa rejeição em, assim, com colegas, ou rejeição no sentido de para que essa discussão? Para que trazer isso? Por que forçar Muito. mulheres nessa área? Que na realidade não é que a gente está forçando. Porque, assim, tu quer comentar sobre isso? Porque eu acho importante. Eu entendo as outras pessoas, porque eu também já estive lá. Mas eu também acho muito importante discutir esses assuntos mais e mais. Tu pode falar sobre Você isso. sabe, Luciana, sim, recebo de muitos e dei várias palestras ao redor, em alguns lugares na Austrália e ao redor da minha universidade, e já recebi, digamos, foi muito confronting, às vezes, algumas argumentos ali. Bom, a pesquisa mostra e meu argumento é sempre esse. A pesquisa mostra que, na verdade, desde pequenos, meninos azuis, mulheres pink, boneca, carrinho, e isso vai crescendo e cada vez mais vão puxando as mulheres para um lado e os homens para o outro. Então, esse é uma das coisas que muda. Quer dizer, a nossa vida cultural acaba levando a gente a não gostar de algo. As iniciativas deveriam começar mais cedo na escola. A gente faz iniciativa no ano 8, porque o ano 8 é o último momento que você pode tentar mostrar esse novo caminho para as mulheres. Na Austrália, em particular, é incrível. Na Austrália, Inglaterra e Estados Unidos, o número baixo de mulheres que seguem STEM é muito mais baixo que a Ásia e a Europa. Motivos culturais. E de qualquer forma, a carreira é preciso ter mais mulheres em vários na áreas de STEM, não é? Porque nós temos muito trabalho nessa área e não tem gente o suficiente para isso. Outra coisa também, eu tenho alguns estudos que eu mostro para essas pessoas que existe um estudo muito interessante nos Estados Unidos que investigaram 500 companhias. Eu posso mandar o link depois, se você quiser. 500 companhias, e das 500 companhias, todas as companhias que tinham melhor diversity no board ou no comando das tiveram foram muito tiveram muito melhor performance em termos de finance performance, não? Muito melhor em termos de gender equity. Então, eu acho que essa discussão é importante, mas eu acho que a gente sempre tem que dar evidência e argumentos. Eu acho que a conversa é importante, mas se a conversa for baseada em achômetro, a gente não vai para lugar nenhum. Então, eu tenho recolhido muita evidência, toda vez que eu tenho conversa, eu mostro alguma evidência, alguma coisa assim. Eu tenho vários reports nacionais na Austrália que me ajudam muito nesse sentido, que também eu posso passar para vocês, se alguém tiver interesse. Não sei se eu respondi a sua pergunta ou fui. Muito bem, obrigada. Acho que a Rosiane e o Carlílio, vamos, Rosiane, pode. Regina, parabéns, excelente trajetória, né? Então, a gente fica muito feliz em saber dessa sua experiência altamente positiva, e a gente precisa desses role model, né? Então, nada melhor do que trazer uma mulher que teve seus percalços, mas está super bem sucedida. Em área de STEM, né? Atuando em STEM. Eu tenho essa angústia aí que Lu e outras têm também, até hoje, na verdade, porque eu vejo, talvez, que nesse nosso movimento ele é amplo, heterogêneo, né? Múltiplas cabeças pensantes, tem que ser assim, mas fica algum... Tem muitas ainda, talvez, não entendendo que a gente tem que buscar mais positivamente, talvez, né? Mostrar que é interessante apresentar conteúdo de STEM para atrair. E não, talvez, só, enfim, né, reclamar e tratar dessa questão que somos minoria, que é importante, mas eu gosto muito quando eu vejo propostas que apresentam conteúdo de STEM para atrair essas meninas, para mostrar que é diversa, para mostrar que se gosta de contato com o ser humano,
tem possibilidades, se gosta, né, que a matemática é interessante, que a diversidade do conteúdo de STEM, né, de ciência, tecnologia, né, as engenharias e matemática, elas são, as possibilidades são múltiplas. Então, eu gosto bastante desse enfoque, de atrair essas crianças, jovens, né, adolescentes e jovens adultos. E aí eu vou aproveitar o seguinte, nós estamos nesse movimento há 3 anos, aqui, bom, eu, Luciana e outras participamos da comunidade de computação também, né, tem uma interseção absurda, e outras aí, mais das engenharias, né, mas assim, a gente gostaria muito de parceria, falando por todas, então se a gente pudesse estender essa conversa para tentar uma parceria, dado que vocês estão nesse movimento na Austrália, para junto com a gente, né, encampar algum projeto conjunto, seria muito interessante. Vou Oh. deixar as outras falarem, mas a gente da computação Sim. tem também algumas ações acontecendo. Eu sou muito envolvida com programação competitiva e de levar jogos combinatórios, né, para, enfim, para o ensino fundamental e médio. Então, enfim, a gente tem muita coisa que conversar. Acredito que a gente, grupo, cluster, de Mulheres em PO com você. E parabéns. Obrigada, Rosiane. Fechar com Carlile, né? Carlile. Oi, pessoal. Bom, primeiro, parabéns aí pela iniciativa. Regina, poxa, estou impressionado com a sua carreira e eu achei muito legal você falar dos sucessos e das dificuldades, né? Eu vou sugerir o seu nome para um grupo que envolve a SBMAC e a Sobrapa. Acho que a Maristela faz parte, né? Até para dividir essa experiência. Bom, eu gostei demais e fiquei impressionado com esse. Obrigada. Fiquei impressionado, Regina, com essa síndrome do impostor. Eu não conhecia esse nome, mas toda vida, quando a gente tenta fazer alguma coisa diferente, você sente essa. A gente tem essa sensação, né? E o que eu estou fazendo aqui no meio desses especialistas, mas é interessante saber que existe um nome para isso aí. Muito Tem. legal. Muito legal. Aprendi aqui. Eu não conhecia no Brasil. Bom, aí eu Não, tenho uma mas pergunta. Oi, Brastella, fala. aqui sim, nós tivemos até no, na, na uma palestra, né, que as meninas falaram sobre o síndrome da impostora no, no, na Sociedade Brasileira de Matemática Computacional. Legal, tá bom. Regina, eu queria fazer uma pergunta. Você falou que durante um bom tempo você trabalhou muito com bioinformática aí na Austrália, né? E se você sabe se o grupo que trabalha com isso também trabalha com estrutura de proteínas ou é mais ligado à parte genômica? E é mais a parte genômica. A gente trabalhou sempre na parte genômica. A gente tem, acho que, 2 papers na área de protein folding, Ah, mas sim. foi por acaso. A gente trabalhou muito na área. E na verdade, a bioinformática acabou expandindo para data science. Então, metade da minha área é pesquisa operacional do tradicional. Não sei se posso dizer tradicional, mas a outra parte é bem em data science, não só na área de bioinformática, mas em outras áreas também. Tá bom. Mais uma vez, parabéns. E aí, eu também parabenizo e desejo muito sucesso para a nova diretoria da Sobrapo, como escrevi aqui no chat, né? Agora, os dois presidentes da Sobrapo e da SBMAC são de Pernambuco, né? E também fica uma sugestão, como nós temos aí a Rosiane representando a SBC e a Maristela, a SBMAC, a SBM, talvez fosse interessante formar um núcleo também envolvendo as quatro sociedades, SBC, Sobrapo, SBMAC e SBM, de mulheres, porque quanto mais diversidade nesses grupos, acho que aumenta a força, né? Fica uma sugestão para Carol, para vocês pensarem aí junto com o Pablo. Então, parabéns novamente e um beijo para todos vocês aí. Vamos fechar com o Lucídio, porque... Opa, Rosiane. Eu só queria dizer, primeiro, parabenizar a Regina, né? É realmente muito interessante, aqui, saudade de todos vocês, Rosiane, Lu, tá, muita gente conhecida, né?
Eu vou dizer, Regina, que eu me identifiquei demais com as colocações que você colocou, sabe? Essa coisa de estar investindo na carreira, de sentir que está ausente em casa com os filhos, sabe? Que às vezes a sua mulher está cuidando mais da casa, dos filhos, e você está ausente, você volta para casa com uma certa culpa. É complicado, mas faz parte da vida, né? Me identifiquei muito. Parabéns aí pela sua carreira, tá? Um prazer estar aqui acompanhando você. Muito obrigada. Rose, você quer falar alguma coisa? A Rosiane sumiu aqui. Não, apenas para dizer que o Carlile deu uma boa sugestão de pauta para o cluster do ano que vem. Né? Um convite às outras sociedades. Carol, fica a sugestão para o Carlile. Excelente, Rose. Carlile, foi a Michelle Maldonado que falou sobre o símbolo da impostora. Me lembrei aqui, na hora fugiu, né? Lá no grupo, no YouTube, no canal. Vamos agora, né, falar sobre a Gabriela, né, a jovem. Gabriela, ela possui graduação em matemática aqui pela UFSCar. Né, ela fez mestrado conosco no laboratório que a Regina esteve, laboratório de otimização. Ela fez mestrado com a Fran, doutorado lá no UFSCar, no grupo, né, participou de várias Sobrapos. Lembro dela como uma menininha, né? Foi se transformando nessa grande pesquisadora, né? Mulher, trabalhou na Unisoma, esteve na academia, mas foi para a Unisoma durante algum tempo, e agora está no Mercado Livre. Gabriela, com você. Muito obrigada, Mari. Vocês já enxergam minha tela? Sim? Bom, agradeço demais o convite, é um prazer imenso estar aqui, uma honra, porque estive no SBPO algumas vezes como aluna, e agora estar aqui com esse convite, principalmente participando desse cluster, né, de mulheres na PO, então é um prazer imenso, agradeço muito o convite. Quero dizer para a Regina que eu sei o que é Elável, participei de 3. O primeiro que eu participei foi com a Luciana, organizou lá em Bento Gonçalves, depois eu fui em outros, então eu adorava Elávio, muito bom. Bom, falar um pouquinho para vocês, né? Vou contar um pouco a minha trajetória e um pouco das experiências que eu tive trabalhando com pesquisa operacional em diferentes setores aí. Bom, um pouco da minha trajetória que está resumida, eu vou colocar depois um pouco mais em detalhe, mas eu passei aqui por diferentes etapas, né, como aluna, como pesquisadora, depois no ambiente, no mercado de trabalho, enfim, então eu vou resumir isso para vocês aqui nesse tempo que a gente tem. Eu sempre gostei de matemática, então, desde a minha da época ali de menina, ali em Barra Bonita, eu sempre gostei muito de matemática. O dia que tinha prova de matemática, para mim, era alegria, porque eu nem estudava muito. Então, eu nunca tive dúvidas que eu queria estudar mais matemática. Isso, para mim, sempre foi uma certeza. Então, eu fui fazer a licenciatura em matemática na UFSCar de São Carlos. Fui parar na UFSCar de São Carlos por conta da minha mãe. Eu não queria prestar a UFSCar de São Carlos, não sei por que eu não queria. E daí eu fiz um combinado com ela que eu ia prestar lá em Santa Catarina, na Federal de lá. E então ela falou assim, não, tudo bem, você pode prestar lá em Santa Catarina, contanto que você preste na UFSCar de São Carlos. Passei nas duas, mas não fui para Santa Catarina, eu não ia ficar, hoje eu enxergo isso, que eu não ia ficar tão longe. E daí fui parar na licenciatura lá em São Carlos. Iniciei a graduação em 2006. Em 2007, eu comecei a participar do programa PET, não sei se todos conhecem, é um excelente programa. E eu fiquei durante 3 anos nesse programa, então, programa de ensino tutorial. E dentro desse programa, eu comecei, então, a fazer minha primeira iniciação científica, que em 2007 era na matemática pura. Eu gostava de matemática em si, então para mim não era um problema se era na pura ou na aplicada, mas eu tinha ali aquela pulguinha atrás da orelha que eu gostava mais da aplicada. Então, em 2009, eu comecei outra iniciação científica com a professora Selma Arenales, e ela foi a primeira pessoa ali que introduziu os conceitos, que, enfim, que começou a me incentivar mais nos estudos. Então,
ela que me apresentou a professora Fran, que está aqui, e incentivou meu estudo no mestrado, enfim, a Selma tem grande parte culpa, entre aspas, na minha formação. E nessa época, talvez pela idade, pela falta de conhecimento, eu já não sabia muito bem o que eu queria, né? Enfim, fui fazer o mestrado sem saber muito o que eu estava querendo da vida como um todo. Fui parar lá na USP, no ICMC, com a professora Fran. E a sorte é que eu gostei. Então, aí eu curti muito o que eu estava estudando, a otimização em si, o problema. Eu estudava o problema de dimensionamento de lotes na indústria de função. Então, foi muito esclarecedor os 2 anos de mestrado, até para eu saber o que eu estava querendo dar para minha vida, para minha trajetória. Então, quando eu decidi fazer o doutorado, aí já tinha mais certeza mesmo. Aí eu já sabia que eu queria fazer o doutorado, então já não era mais uma dúvida aí na minha vida. Eu fui para a UFSCar, então voltei para a UFSCar de São Carlos, fui trabalhar com o Reinaldo e com o Pedro Munari. Aqui meu currículo ele fica bagunçado, coloco entre aspas porque eu tenho licenciatura em matemática, o mestrado na matemática aplicada, doutorado em engenharia de produção. Então, para prestar concurso isso me limita um pouco, porque às vezes seu concurso na engenharia pedem graduação em engenharia, se é na matemática pede doutorado na matemática. E meu concurso então ficou com um currículo um pouco bagunçado. Longe de ser uma crítica por essa decisão, porque igual a Regina comentou, né, as decisões que a gente, as oportunidades que surgem na vida. Então eu vejo muito como uma oportunidade que surgiu fazer esse doutorado na produção, porque eu aprendi coisas muito diferentes do que eu estava acostumada ali na matemática. Então eu fui ver um pouco mais a parte de indústria. Então longe de ter acontecido isso de uma maneira negativa na minha vida, não, eu considero que foi muito positivo. Eu fui estudar o problema de coleta e entrega na indústria de petróleo, e aqui eu tive muitos desafios. A gente desenvolveu métodos de solução exatos, Martin Cut, Martin Pricing, e computacionalmente falando, eu tive desafios enormes aí, então eu tive que. Eu cresci muito nessa época, tanto em aprendizado, quanto no problema, quanto computacionalmente, nas disciplinas, enfim, foi muito enriquecedor. Bom, aí eu sempre falo que é um momento ingrato, né? Que a gente termina o doutorado e daí você vai ver concurso para prestar, você vai ver o que você vai fazer, enfim. E foi ingrato porque não tinha muitos concursos na época, né? Que eu terminei o doutorado. Eu não queria ir para muito longe, então já era uma restrição, assim, para mim. E então nessa época, a vida me levou aí para outra UFSCar, para a UFSCar de Sorocaba. Então, eu fui como professora substituta, estava substituindo a professora Eli, em Pesquisa Operacional 2. E foi, assim, excepcional esses 6 meses que eu passei lá na UFSCar de Sorocaba. Eu sempre fui professora, desde a época que eu curtia matemática, lá que eu estava no ensino fundamental, no ensino médio. Eu tinha meus alunos, eu tinha minha lousa, eu tinha caderneta, talvez os mais novos nem saibam o que é isso. E eu sempre fui professora, então estar ali na UFSCar de Sorocaba, atuando com pesquisa operacional, para mim foi um prazer imenso, assim. Foi uma época muito feliz na minha vida. Mas eu pagava para trabalhar, literalmente. O que eu recebia, eu estava com casa em São Carlos, com casa em Sorocaba, eu recebia muito pouco, estava com professora substituta e ainda não tinha terminado o doutorado, então a conta não fechava. Eu busquei então isso foi em 2016, eu estava buscando alternativas, então estava buscando alternativas em empresas, buscando alternativas em faculdades particulares, enfim, eu estava e o tempo que eu tinha ali na UFSCar de Sorocaba ele era com um contrato no máximo de 1 ano, então eu estava buscando ali diversas alternativas. Foi quando surgiu a oportunidade, de novo a fala da Regina, a gente aproveitar a oportunidade que a vida nos dá, porque às vezes é isso, a gente aproveitar o que surge e, enfim. E com isso eu fui parar na Unisoma. Eu fui parar em 2006, 2016 na Unisoma, e eu conheci o outro lado de trabalhar com PO. Eu conheci um lado que eu não conhecia antes. E a Unisoma é uma empresa de consultoria daqui de Campinas, estou em Campinas atualmente. E ela foi fundada por um professor da Unicamp, pelo Taubi.
E lá eu passei por diferentes papéis, eu atuei de diferentes formas com a pesquisa operacional. Aprendi muito nesses 4 anos e meio que eu estive lá. Eu fui contratada para ser analista de modelagem matemática. E eu sempre brinco que isso foi o que eu menos fiz na empresa durante esses 4 anos e meio. Porque logo nos primeiros meses eu comecei a atuar um pouco como analista funcional ali, com projetos de otimização, com projetos de TI. Depois de algum tempo, eu já comecei a atuar como product owner, que é o dono do produto, então o requisito do cliente, o que que ele tá, o que gera valor. Então eu comecei já a atuar nesse papel. E mais recentemente, de uns 2 anos para cá, eu comecei a atuar na gestão. A gestão não esteve muito longe da minha vida. Se for parar para pensar e fazer uma reflexão, quando eu estava lá no PET, quando eu estava fazendo doutorado, eu sempre organizava os eventos, eu estava à frente dessa questão de organização, de planejamento. Então, a gestão sempre teve comigo, só não tinha nome, só não tinha ali o que. Eu só não conhecia exatamente o que eu estava fazendo, mas ela sempre teve comigo ali no meu, na minha trajetória. E eu comecei a atuar então como gerente de projetos, tanto na área de TI quanto na área também de otimização. Aí, no início desse ano, 2021, surgiu então a oportunidade para eu ir para o Mercado Livre. Então, eu fui para o Mercado Livre e é outro mundo completamente diferente, porque na Unisom a gente atendia aos clientes, né? Aqui no Mercado Livre a gente atende ao Mercado Livre, então nosso cliente é interno. Então, estamos montando uma área, ela é uma área dedicada à otimização, pesquisa operacional, para atender os problemas do Mercado Livre. Eu já entrei no Mercado Livre como líder, então, eu sou líder de projetos. Então, essa questão da gestão, ela continua forte. Meu chefe brinca assim: ah, mas você não quer ir para o técnico? Eu falo: não, eu não quero. Eu não quero ir para o técnico, eu gosto aqui do que eu faço. Nós estamos dentro do fulfillment, então dentro do CD, então tem problemas desde quantas pessoas eu preciso alocar em cada estágio, tem problemas de onde eu vou alocar meu inventário, problemas de onde que eu vou colocar meu produto na prateleira, enfim, tem diversos projetos que estão nascendo, que nasceram esse ano. Até o mês passado eu era a única líder mulher da nossa área, né, do SOR, né, do Shipping Operations Research. Eu era a única mulher líder da área. Então isso já é um ponto importante aí. Voltando ao título da palestra, né, para fazer essa junção, né, os espaços ainda não ocupados por mulheres. Aqui eu já fui aluna, já fui professora, já fui analista e agora estou como líder no mercado de trabalho, né? Mesmo tendo passado aí por diferentes papéis ao longo da carreira, eu considero que a gente ainda tem muito que conquistar, muito que lutar, muito para estar presente em diferentes lugares aí da sociedade. Falo isso tanto no ambiente corporativo quanto no ambiente universitário também. E que uma coisa que eu sempre comento é que a gente aprenda a questionar, aprenda a questionar. E querer mudar esses ambientes, mudar esse. Igual o Felipe comentou, que nunca teve uma presidente na Sobrapo, né? Então, que a gente questione esse tipo de coisa. Por quê, né? Então, questionar nossas lideranças, questionar os lugares em que há prevalência de homens brancos, para a gente não achar que isso é normal, para achar que isso. Ah, a gente está acostumado com isso e que isso é normal, para a gente aprender a questionar. E querer mudar também, porque às vezes é uma coisa que está dentro de nós. A gente olha, às vezes, uma sala cheia de homens brancos e a gente, por a gente estar acostumado com aquilo, a gente às vezes acaba aceitando, mas não, que a gente comece a questionar mesmo e querer mudar esses ambientes. Enfim, é isso que eu trouxe, agradeço novamente, é um prazer estar aqui. E, enfim, é isso. Muito obrigada. Gabriela, carreira também, de Felipe, abriu a mãozinha, acho que pelo longo da hora, vou deixar o Felipe, acho que talvez não tenha outra mão aqui. Felipe? Obrigado, Maristela. Parabéns, Gabriela. Eu acho que nós já tínhamos nos conhecido mesmo. Teu semblante não era estranho. Eu estava lá em Bento também, naquela Elave, viu?
Mas não casei com ninguém, eu já era casado há bastante tempo. Eu também não. Mas assim, parabéns, parabéns pela trajetória, foi fantástico ouvir você. E dizer que a gente precisa questionar mesmo, né? Eu falo isso muito de berço, né? Porque eu sou. E a Regina deve ter sofrido isso talvez bastante aí na Austrália, né? Eu venho de uma região extremamente machista, extremamente europeizada, né? Então, essas coisas que tu falaste são espetaculares. E aí, casei com uma mulher paulista, tenho duas filhas mulheres, né? E que a gente tem que ressignificar muitas coisas na vida da gente. Então, tá trabalhando na Sobrapo e em toda a minha vida acadêmica administrativa, né, eu procurei dar essa diversidade nas pessoas que estavam ao meu lado. E foi muito gratificante poder ter essa trajetória e ver vocês relatando isso. Claro que eu nunca tive do outro lado, né? Eu nunca fui das minorias, vamos dizer, sempre fui aquele homem branco, né? A única coisa que eu sou é gordo, mas isso é até bom, porque eu digo que às vezes a gente dá umas barrigadas e consegue resolver uma série de problemas. Mas é uma coisa legal, assim. Então, parabéns pela trajetória, felicidades aí no Mercado Livre. Quem sabe eu me aposentando aí eu vou para a área técnica, ser teu empregado, e aí a gente fica trabalhando junto. Mas Com todo muito legal. prazer, Felipe. Muito legal aí, gente. E parabéns mais uma vez pela iniciativa. Muito obrigada, Gabriela. Gabriela, eu convido você uma outra vez para você falar desses problemas que você citou, que a gente ficou ansiosíssimo para saber. Mas pelo andar da hora, né? Vamos passar para a fala rápida da Luciana. Parabéns, obrigada. E a Obrigada, gente Gabriela. depois tem mais uma. Aguenta mais uns 2 minutinhos, a gente vai Rapidinho. atrasar um pouquinho a apresentação, o início lá da. Pedir para atrasar um pouquinho o início da palestra para a gente fechar aqui, ok? Então permaneça aqui na sala, Luciana. Já estão aí meus slides? Vocês conseguem ver? Agora Sim. funcionou, não Sim. fiz nada de diferente. Bom, vou fazer falar um modo rápido. Que está muito alinhado com o que a Gabriela e a Regina falaram. Aliás, só para falar, adorei a fala de vocês, adorei conhecer mais a Gabriela e que ela foi na Ilávia de Bento Gonçalves. Bom, eu vou falar algumas iniciativas sobre gender discussions na área de OAR, nos países da ALU, e um personal view sobre essa situação. Então, Ibero-American Countries inclui aqui alguns países da ALU, e eu vou tentar sumarizar uma pesquisa que eu fiz com esses países, sobre esses países. Bom, então a ALU é a Associação Latino-Americana de Investigação Operativa. Bom, ela existe desde 1982. Já nós tivemos 5 presidentes mulheres, quer dizer, 36% dos mandatos. Então, na ALU, nós tivemos uma ótima participação de liderança feminina. Nesses, os membros de OAR, então, são de diversas áreas, da área exata, né? Tem muitas iniciativas em todos os países e elas têm muito em comum entre as iniciativas. Desses países, o Brasil e o México nunca tiveram presidentes mulheres das suas respectivas sociedades de OAR. Talvez alguns outros países também não, mas Chile, Argentina tiveram. Como eu não tenho detalhes sobre cada país, eu foquei aqui no Brasil. Porque o que os relatos desses outros países é muito semelhante com o que acontece no Brasil, que é, na computação, os grupos de mulheres estão há mais tempo unidos. Então, por exemplo, desde 2007, o Congresso de Computação tem uma sessão para mulheres, Women in Information Technology, que já são ocupa 12 horas dividido em 3 dias. Então, tem palestras, iniciativas, discussões. Na matemática começou em 2019, que Women in Mathematics no Brasil. E a OAR, o Sobrapo também começou a ter eventos desde 2019. Inicialmente foi 2 horas,
uma palestra, discussões. No ano passado, novamente, nós tivemos o evento. Esse ano, por conta de ser online, está tudo um pouco mais rápido, então a gente tem uma hora que está sendo suspendida, mas nós continuamos esse evento. Aqui uma foto de 2019, a sala estava bastante cheia, e 2020 foi online, eu capturei só algumas pessoas na minha foto. Aqui tem alguns números, se a gente vai falar de números dentro de uma instituição. Eu peguei os números da URGS de 2021, junho, em vários cursos. Então, computação tem 12% de mulheres, matemáticas 36%, isso de alunos. Indústria Engineering 34%, engenharia elétrica 13% e engenharia mecânica 9%. É bom rever esses números de vez em quando, porque a gente acha que está mudando e daí computação continua a mesma coisa, estou na computação. Bom, de forma geral, o que eu apontaria? Que as mulheres estão subrepresentadas nos cursos das áreas exatas. As meninas de diversos cursos, elas têm várias reclamações de situações que elas vivem. Na indústria, eu estive por 2 anos dentro de um grupo de mulheres da TI de Porto Alegre da indústria. Também, naturalmente, tá subrepresentado, porque tem poucas formando, então tem poucas na indústria, mas assim, o que mais se falava era delas não serem ouvidas dentro da empresa, assim como seus colegas homens eram ouvidos, e na hora de promoção e salário, muitas se sentiam fazendo a mesma coisa e não tendo a mesma visibilidade para ser promovida. Bom, então aqui a parte mais pessoal, o que que a gente pode fazer? Por que que a gente tem que fazer alguma coisa? Que são várias vezes essas perguntas vêm a gente. Então, minha visão pessoal, por que que a gente pode fazer alguma coisa? Que está bem alinhado o que foi falado. Porque tem ótimos trabalhos na área e eu quero muito que as mulheres ocupem esses trabalhos, é uma área ótima, porque qualquer ambiente mais diverso é mais interessante e mais diverso de todas as formas. Então, mais mulheres, mais representatividade de diversos grupos, assim como a Regina estava falando. Porque as mulheres podem fazer esse trabalho tão bem quanto os homens. Então, bem importante, como o Felipe falou na abertura aqui desse evento, tirar esse estigma que mulher não serve para isso. Então, a gente junto tem que construir isso. E é ótimo para a área de STEM. Então, as mulheres são 50% da população. A gente quer mais pessoas para essa área, uma área que está faltando gente. Então, temos várias razões. E, como mensagem final, para mudar isso, a gente tem que ter ações diversas. E aqui algumas mensagens que a gente tem que agir e não só falar. Então, ser igual sempre. E começa em casa, de berço, encorajar as meninas na matemática e na ciência, refletir sobre isso. Eu sou mãe de menina e eu poderia aqui fazer uma palestra inteira só de exemplos de pessoas perto de mim que eu vi tratando muito diferente menina e menino ao longo das escolhas que se faz, que poderia ser diferente. Então, se a gente, e possivelmente eu também já tenha feito isso. Então, é muito importante a gente refletir sobre isso e incentivar as meninas. Empregar e pagar igualmente. Isso se fala muito dentro das grandes empresas. Por exemplo, eu estou trabalhando na Amazon deste ano e aqui se fala muito sobre isso numa tentativa de ser mais igual. Se nós temos, num certo nível, 30% de mulheres. No nível acima, a gente espera também 30% de mulheres. Às vezes isso é difícil em empresa pequena, onde uma pessoa representa já um percentual grande num nível. Mas em empresa grande, isso é para ser mais claro, e isso é o que se espera em todo lugar. Os líderes têm que dar mensagem. Um líder que não dá mensagem, ele está dando uma mensagem. Então, eles têm que falar, eles têm que colocar sua opinião para serem ouvidos dentro das empresas e instituições. E os role models, quanto mais a gente vê, aprende, mais estimula a gente, estimula
também as gerações mais novas, que em geral são quem mais tem dificuldade de vencer barreiras que às vezes a subrepresentação feminina cria. Como remarks final, eu diria que os impactos, eu acho que eles vêm maiores quando antes de iniciarem as discussões e iniciativas na área. Mas em qualquer momento da vida, elas são importantes. Discutir, falar, colocar na mesa. A gente tem um monte ainda para caminhar. Então, muitas vezes eu ouço que as pessoas não notam diferença, já está num ponto que é igualdade. Eu discordo, e eu acho que muitas pessoas discordam. A gente tem muito ainda para evoluir e aprender, mas tem que lembrar que a gente evoluiu um monte e que as coisas não se mudam de um dia para o outro. Por isso que a gente tem que continuar falando e se ajudando, se entendendo e entender também quem está no lado e não entende e ajudar essa pessoa. O Felipe me conhece, eu já fui muito radical. Hoje em dia eu sou mais calma sobre esse entendimento. E ser ativa, ser proativa. Muitas pessoas às vezes complain, mas elas não fazem nada. Então a gente tem que fazer. A gente aqui está falando para ser proativa e compartilhar. Então, se expressar, compartilhar, ajudar, ser proativa. Esta era a minha mensagem. Eu não preciso ter perguntas agora, não era a ideia, a gente já teve sessões. E muito obrigada pelo espaço. Um beijo. Obrigada, Lu. A Regina levantou a mão, mas Regina, a gente está aqui com o horário que tem outra palestra, né? Então a gente está correndo. Então, e a gente tem ainda mais uma sessão mais rápida, né? Suzane, eu acho que quem começa é o Felipe da próxima sessão. Bem E eu rapidinho, finalizo. Suzana. Sim. Isso. Só compartilhando aqui. Tá, então, a gente organizou, né? Todos os anos a gente tenta olhar essa nossa representatividade e na nossa sociedade, para essa edição, né, nós queremos homenagear duas mulheres. E aí eu passo a palavra para Felipe para que ele possa falar da nossa primeira homenageada. Deixa eu abrir meu microfone aqui. Então, eu gostaria de agradecer o espaço e agradecer a oportunidade para falar um pouquinho da Simone, que vem nos ajudando dentro da Sobrapo há mais de 10 anos, dentro do Comitê de Programa, e tendo uma atuação brilhante e sempre ativa, proativa, mas muito tranquila, né? A Simone é professora associada na Federal Fluminense, no departamento de informática de lá, e vem desenvolvendo um trabalho espetacular. E eu tenho recebido vários prêmios, né, e tem vários projetos para inclusão de meninas na área de ciência e tecnologia, e tem editorado a International Transaction In Operations Research, tem ganhado vários prêmios por causa disso. Então, Simone, um beijo no teu coração. A gente está tendo que ser muito rápido aqui para falar tudo que eu gostaria de falar. E talvez eu pudesse falar mais uma hora aqui sobre a nossa parceria nesses 5 anos da minha presidência da Sobrapo. Muito obrigado, e eu tenho certeza que esse reconhecimento não é só das mulheres na PO, mas de toda a comunidade PO para ti. Simone, depois a gente entrega esse pequena homenagem aqui, tá bom? Eu vou passar a palavra para nossa para Maristela, para falar da nossa segunda homenageada. Tá mudo. Ah. Estou falando agora, né? Nossa segunda homenageada é a Franklina Maria, que eu já errei várias vezes o nome dela, né? E ela briga comigo, nós trabalhamos junto, Maria Brajão de Toledo. Também tem uma trajetória muito bonita, formada na Unicamp, né? Foi contemporânea da Regina, mestrado, doutorado. É professora junto comigo do departamento de matemática aplicada. Eu fiz todo um depoimento aqui, né? Em parceria com o professor Marcos Arenales, ela consolidou o grupo de otimização da USP. Ela atua
fortemente na formação de recursos humanos, né, já orientou diversos mestrados, doutorados, coordenou, né, participou de diversos projetos, foi editora-chefe da revista Pods, editora associada, possui atuação reconhecida na área de pesquisa operacional devido às suas pesquisas em problemas de dimensão de lotes e corte. No entanto, além de ser uma excelente pesquisadora e professora, é amiga e conselheira. A conheço há mais de 20 anos e somos do mesmo grupo. Companheira de viagem, na vida, em diversos congressos como essa BPO. Tem uma qualidade particular, acredita fielmente no potencial das pessoas, muito mais do que elas mesmas. Por exemplo, nessa pessoa que vos fala. Sempre disposta a ajudar, mas quando fica nervosa, é bom sair de perto. Por ser essa pessoa tão capacitada e ponderada, é uma liderança natural dentro do departamento de matemática aplicada. Nas horas de lazer, gosta de ver filmes, tomar café com os amigos, por mais distante que esteja, com os amigos da Universidade do Porto. Mesmo com tantas atividades, realiza anualmente ações para deixar o mundo melhor, que nesse ano está costurando roupas infantis para as crianças carentes. Fran, parabéns pela sua carreira. Cadê a Fran? Não está aqui, e eu sei que a Simone também está assistindo. Também, Fran, depois a gente te encaminha essa pequena, essa singela homenagem. E, enfim, somos muito felizes de poder usar, vamos usar a palavra usar, né? Usar as duas como excelentes representantes, né? do nosso cluster, e agradecer as palestras excelentes que tivemos hoje, momentos extremamente agradáveis. Obrigada a todos. Carol, vai falar mais alguma coisa? Eu só quero... E a palavra para agradecer. Pra Fran, Fran e Simone, se quiserem falar alguma coisa. Dá para agora parar de compartilhar e abrir os vídeos só para tirar uma foto? Só agradecer. E vocês, né, a homenagem é muito maior do que o que eu faço. Muito obrigada. Obrigada a todas e todos. Ah, uma salva de palmas, gente. Fran e Simone. Quem quiser entrar, pode entrar. Eu vi que a Kelly está aí. Cadê a Kelly? Entrem, que eu vou tirar uma foto de todo mundo que puder aparecer. Cadê a Simone? Simone! Ah, Simone! Queremos você! Vou começar a tirar. Vou tirar vários. Vou dar mais um segundo, quem entra... E daí, Regina, como é que está o Pablo? Simone. Simone entrou. Só abrir agora. Ele anda aí? Ele está na outra sala. Ei! Ei, Simone! Vou tirar foto antes que a Simone saia. Vocês me pegaram de surpresa, que sacanagem. Nem me avisou nada. A Fran também. Foi surpresa. Venha visitar a gente, Felipe. Muito eu tô querida, chorando gente. Aqui, gente, eu tô chorando. Muito querida. Parece muito. Deixa passar essas pandemias aí, eu vou aí sim. Tem uns vinhos muito interessantes que eu quero provar aí agora, que tá na supply chain de food and beverage. Yeah, Shiraz é o bom vinho aqui. Tô aí. E estendo o convite para todos, hein? Venham aqui para Newcastle visitar a gente. Isso aí. Maravilha. Ah, valeu, ano que vem, eu acho que o euro vai ser pertinho daí, né? Dá para dar um pulinho na Nova Zelândia? Nova Zelândia? Verdade, eu não sabia. Vai pertinho, acho que são 3 horas de avião. A Kelly chegando. Para quem não sabe, né, a Kelly é a vice-presidente da SPMAC. Oi! Boa tarde, boa noite! Estou emocionada aqui! Foi muito lindo, viu? Parabéns! Amei todas! Lua, Gabi, a Regina. A Regina está com corte de cabelo diferente de quando ela veio. Foi. Tá linda! E parabéns aí para as homenagens, viu? Cumprimento aí a Carol, nossa futura presidente. Agradeço o Felipão aí. Continua com a gente, viu, Felipão? Aqui também no Cluster das Mulheres. Lu, distante aí. Espero que todas estejam bem. E parabéns aí pela condução de todas. Obrigada. Muito bom. Agora, muito bom mesmo. Agradeço vocês também. Regina, esse currículo maravilhoso. Gabriela.
nossa Gabriela, que começou, né, a carreira brilhante. A gente está muito feliz, né, por todas, né? É, e foi a Fran, orientadora, foi tudo coincidência, né? Então, está muito foi feliz. Tudo, foi tudo uma coincidência pensada. A gente vai ficando idoso, né? Nós não podemos falar velho. A gente vai distribuindo as pessoas no mundo, cara. Uma vez o Paca me escreveu numa dedicatória de um livro que eu disseminava a cultura da pesquisa operacional pelos pampas gaúchos. Eu digo, ah, que legal. Aí hoje a gente está vendo que realmente aconteceu, né, Luciana? Aí tem tanta gente que a gente conseguiu colocar no mundo da PO aí. Beleza. Fico feliz. Fico felicíssimo. É verdade, aqui a gente não pode falar nada, eu já fui professora da Gabriela, a Fran já foi professora da Kelly, nossa, é. Difícil aqui. Então, fantástico, gente, acho que a gente pode fechar, né? A Carol, a chefa, né? Regina, beijão para o Pablo, estou com muita saudade de vocês. Avisa se vierem ao Brasil, eu dou um pulinho em São Paulo, que é mais fácil. Ok, espero que o ano que vem a gente consiga viajar de novo. É, como eu falei no início, tem que ver minha sogra, senão ela vai criar um ódio muito grande de mim, não pode ser assim. Um beijo a todos. Um abraço. Só agradecer bastante, né, a Regina, que acordou cedo para dividir com a gente. A sua apresentação foi inspiradora, foi emocionante. É, e Gabriela também, né, obrigada. E eu acho que é muito importante a gente trazer, né, essas experiências, mostrando que não é fácil, mostrando que a gente tem realmente um bocado de desafio interno, né, e não só desafios no meio acadêmico, então, né, na questão mais pessoal. É, as oportunidades que tem, né, que a gente precisa ter coragem, né, para o meu caso também, pensei, tinha até comentado com o Felipe, eu acho que nem era a melhor pessoa para estar à frente, né? Mas a gente precisa, né, quando recebe, assim, quando tem essas oportunidades, ir em frente, né? E aproveito que eu não agradeci ao Carlinho pela excelente apresentação de abertura e comentei que eu acho que a sua apresentação, né, poderia, assim, a gente podia dar uma editadazinha. E usar como um pequeno espaço ali para a gente divulgar realmente a PO, né? Eu confesso que eu até tentei mostrar para o meu filho, né, que ele gosta de ver, assim, essas coisas. Ó, tá vendo, você tem que estudar matemática? Porque ele se pergunta assim, para que eu estudo isso? Para que eu vou estudar isso, né? E aí a gente diz, olha, estuda porque você pode resolver tanto problema legal, né? Então, acho que a gente precisa também incentivar logo de cedo, né? E esses videozinhos que a gente pode fazer, eu falei que a aula da Fran eu achei super didática, assim, né? A gente mostra o que pode ser feito sem ter que apresentar, né, a complexidade dos modelos. E aí a gente atrai, né? E aí dá vontade de estudar um pouco mais sobre aquilo, né, de aprofundar. Então, agradeço bastante, né, aí um tempinho de vocês, né, que vocês prepararam essa apresentação para a gente dividir. Se eu puder falar rapidinho. Por favor, Carmine, fala. Essa ideia dos vídeos eu acho excelente. A Academia Brasileira de Ciências já faz isso há um certo tempo e diz que é um sucesso organizar pequenos vídeos como propaganda. Isso eu acho que é muito importante, até para a sociedade científica, como para a sociedade civil também, né? E mais, eu acho que isso faz com que a gente até consiga abrir mais editais de apoio, porque eles precisam ver, olha o que eles estão fazendo, um negócio que é muito legal, vão, né, pegar mais recurso para essa área. Sim, né? Então, eu acho que isso é bem, bem importante para, né, para que a gente possa estar fazendo. E bom. Bom, gente, então vamos. A gente tem mais uma palestra que eu acho que já iniciou. Vamos lá, vou chegar atrasado na palestra. Vamos chegar um pouquinho atrasado, né? Obrigadão. Foi muito bom seu resumo, muito, né? Sua apresentação. Gostamos muito também, gente. Apenas. Eles só pediam para encerrar. Podemos encerrar. Podemos encerrar. Beijo, gente. Beijo, parabéns pelo homenagem. Um abraço e um beijo a todos. Tchau. Tchau. Tchau.